Oferecimento: Hospital Unimed Nova Friburgo. Uma relação com a sua vida. E Nova Mix Food Service. As suas receitas ainda mais especiais. Bom dia, bom dia! Hoje, 2 de março de 2017. E mais uma vez, entramos no ar com o nosso Toda Manhã, sempre com o quê? Disposição, alto astral, pensamento elevado, positivo e sempre com vontade de realizar coisas boas. De preferência ao seu lado. Acabou o carnaval, né? 2 de março, já entramos aí em um novo mês do ano de 2017. Então a gente abre as portas assim da casa e do coração com muita boa vontade para recebê-lo da melhor forma possível. Acabou o carnaval? Que nada, ontem ainda teve muita festa e teve festa em duas agremiações em Nova Friburgo. Duas escolas saíram vencedoras, empataram, é isso mesmo. Difícil acontecer, né? Mas aconteceu ontem em nossa cidade. Imperatriz de Olaria e Unidos da Saudade levaram o título de campeões do carnaval desse ano. Bom, vamos ver como então tudo ficou na avenida, ou melhor, nos barracões. Ontem teve festa dupla, né? E é claro que o Zoom TV Jornal esteve nos barracões acompanhando essa vitória toda, acompanhando esta festa toda. Roda aí o VT. Cheia. Na bateria, na dança ou no rosto da comunidade não tinha dúvidas. O ritmo predominante era mesmo o da felicidade. Eu agradeço toda a comunidade, todos aqueles que botaram esse carnaval na avenida. O meu muito obrigado. E a comemoração do carnaval este ano veio em dose dupla, de Olaria ao bairro Ipu. Mesmo com todos os questionamentos, a quarta-feira foi marcada por muita festa. Com o enredo O Diamante das Minas Gerais, a Unidos da Saudade trouxe o ouro para a agremiação e se consagrou a bicampeã do carnaval friburguense. Eu estou muito feliz, a minha escola também, foram muitos meses de preparação. Então agora é só comemorar aqui com a nossa comunidade mais esse título e ano que vem tem mais, se Deus quiser. E é claro, teve coroação também para os blocos de enredo, que aqueceram o sábado de folia. E hoje tem festa aqui no Catacione, no bloco Bola Branca, que depois de 9 meses de trabalho, dia e noite, agora só tem o que comemorar. Mais do que nunca, temos que ficar felizes por todos os dias acordarmos. São Pedro, segura a chuva! São Pedro, segura a chuva! Mas com isso tudo, com todos os empecilhos, com todas as tristezas, nós novamente somos campeões. Colocamos novamente o Catarcione, palho a palho, com outras comunidades que vinham ganhando o carnaval. 2017, ganhando o bicampeonato para o senhor. Como quer ver o bloco crescendo cada vez mais? Nada, afinal, agora e o ano que vem eu vou ganhar de novo, se Deus quiser, e tô aí, se eu não morrer. É
É isso aí, só alegria, né? E não acabou mesmo o carnaval. Tem desfile das campeãs no Rio de Janeiro, tem baile da ressaca por aqui, acabou nada. Até domingo tem carnaval rolando aqui por nossa Nova Friburgo. Então seja bem-vindo dessa forma. O Toda Manhã está apenas começando com a sua companhia. Hoje nós teremos Davi Macena e Marcelo Pinguim falando um pouquinho, né, de como foi a transmissão, a apuração também ontem dos desfiles. Vamos saber tudo. Esses dois, né, tem muita história para contar, vocês já sabem. E todas as informações você acompanha hoje aqui no nosso Toda Manhã. Seja bem-vindo. A cozinha de hoje tem uma quiche de queijo maravilhosa que você não pode perder. O Toda Manhã está no ar. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. A Unimed Nova Friburgo segue investindo em seu hospital para dar a você, sua família e colaborador o que há de melhor. Na cirurgia vascular e endovascular, cliente Unimed Nova Friburgo conta com profissionais experientes e com um arco cirúrgico que permite a realização de diagnósticos mais apurados e procedimento de alta complexidade, como arteriografias e angioplastias, entre outros. O Hospital Unimed Nova Friburgo, mais que referência na região, uma relação com a sua vida. Na hora de comprar brinquedos, você não precisa quebrar a cabeça. A maior variedade e preços incríveis é no Bazar Opção Brinquedos. O seu filho vai soltar a imaginação no mundo de fantasia e diversão. E para os pais, o Bazar Opção Brinquedos tem promoção o ano inteiro. No centro da cidade, você encontra a mega loja cheia de presentes. Bazar Opção Brinquedos, Avenida Alberto Brown, 61. Nogueira Plantas, a sua melhor escolha na ambientação de jardins e interiores. O que você procura para dar aquele toque especial nos mais diversos ambientes ou simplesmente presentear quem ama? Ligue ou venha nos visitar. Nogueira Plantas, Rua Dom João VI, 475, no Cônego, 2528-3030. Você que trabalha com alimentação precisa conhecer a Nova Mix. Em nossas lojas você encontra tudo que sua cozinha realmente precisa. Farinhas, molhos, chocolates, coberturas, corantes, produtos de confeitaria e muito mais. Eu gosto muito da linha de descartáveis. Aqui eu encontro tudo o que eu preciso para os meus bolos e docinhos. Não percam uma oficina. Aqui aprendo técnicas que uso nas minhas receitas. Agora temos duas lojas, Paissandu e Jardim Ouro Preto. Esperamos a sua visita. Nova Mix, a sua cozinha melhora a cada dia. Então vamos para a cozinha aprender a fazer aquela quiche maravilhosa. Ainda tem muita gente de folga, né? Aproveitando um pouquinho mais, chega final de semana, que tal um lanche bem saboroso? E quiche é muito bem-vinda. Então vamos aprender agora na nossa cozinha Nova Mix Food Service. E então, vamos fazer quiche muito simples, muito saborosa. A massa da quiche, ela é assim, fácil demais. E você, claro, né, pode rechear com o que mais gosta. A gente vai dar a dica hoje de brócolis e couve, couve-flor, porque é uma maneira de, né, acrescentar esses ingredientes na dieta. Tem gente que faz cara feia assim, né? Eu adoro. Mas para quem faz cara feia, tá aí uma ótima maneira de você fazer essas pessoas comerem. A quiche, ela a massa, né, comporta qualquer recheio, e o recheio também que leva ovos, creme de leite, que é a base praticamente, você também pode colocar o sabor que desejar. Então vamos fazer? Vamos começar aqui pelo recheio, porque tem mais coisa aqui em cima, só para eu tirar um pouquinho aqui. Então, nós vamos colocar ovos. Isso é curry. Açafrão. A cúrcuma. O açafrão brasileiro.
Nós vamos dar uma temperada, ó, com o nosso açafrão brasileiro, que além de dar uma cor muito bonita, vai ficar muito gostoso, né? Então a gente já, ó, dilui aqui com os ovos, fica gostoso demais. Leite. Isso aqui praticamente é a base, né? Do recheio da quiche. Tem uma pelotinha aqui que tá. Leite, creme de leite. Essa botou requeijão, né? Então, no lugar do creme de leite, a Divina colocou requeijão. Que também vai ficar maravilhoso. Se você, por exemplo, ah, eu não tenho requeijão, eu tenho cream cheese, também fica bom. Aí você pode... As receitas, elas são sempre adaptáveis na quantidade certa, né, gente? Deixa eu te fazer uma bolinha aqui de... da cúrcuma. Então, mistura bem. Então, o que eu já acrescentei aqui? Ovos, leite, requeijão, tá vendo? Fica bem misturadinho. E aí, eu já vou misturar cebola. A couve-flor bem picadinha em flores. E o brócolis também, aquele brócolis americano, né? Aquele outro brócolis, o mais molinho, ele pode ficar molinho demais. Então, o interessante é que você coloque esse daqui. Então, vamos reservar aqui um pouco esses ingredientes e vamos fazer a massa. A massa você vai colocar a quantidade de farinha de trigo que a gente pede aí na nossa receita. Deixa eu colocar aqui a luva. Água, manteiga e sal. Já coloquei aqui o sal. Vamos acrescentar a manteiga com sal também. E a gente vai aqui dando, misturando, né, bem esses ingredientes e vamos colocar a água para dar o ponto. A massa de quiche, ela não é uma massa de empada, né? Ela fica um pouquinho com mais liga. Ela não é muito quebradiça. E o ideal mesmo é a gente colocar um pouquinho na geladeira, tá? Para que ela fique assim mais lisinha na hora de forrar a forma, né? Eu tenho aqui, ó, uma forma já, um refratário, que é próprio para quiche. Esse refratário, ele fica muito bom. Lá na Imperatriz das Louças você encontra, precisa de um pouquinho mais de água. Você vai colocando a água aos pouquinhos. Toma aqui o... Você vai colocando a água aos pouquinhos para ela dar o ponto, né, que você precisa. O forno já está pré-aquecido a 180 graus. Ó, agora vai dar. E só isso. Não tem dificuldade nenhuma em fazer a massa para quiche. Forno 180 graus. E ela vai ficar aproximadamente uns 30 minutos, né, Diva? 30 minutos, dependendo do seu forno.
35. Ó, já tá no ponto. Deixa eu só. Quando você leva ela para a geladeira, ela fica mais fácil depois de você forrar a forma. Mas nesse caso, nosso tempo é curto. Muito curto. E aí, a gente passou uma. Diva, você que é boa nisso. Quanto divino ali, ó. Vai forrando a forma. Aqui, se você quiser, por exemplo, acrescentar uma mussarela, ou se você quiser fazer só com brócolis, não fazer com flor, vai ficar a seu critério, tá? Do jeito que você gosta mais. E lembrando que a base para o recheio, você coloca creme de leite, aí no caso a gente usou o leite, porque acrescentamos o requeijão que vai dar a cremosidade. Mas geralmente é ovo, creme de leite. E aí ele já faz a sustentação do recheio. E aí você pode colocar legumes, você pode colocar bacalhau, frango, você pode colocar especiarias do jeito que gosta mais, pode fazer uma de ervas finas, né, com um franguinho especial, você pode fazer com vários queijos diferentes. Ah, eu quero fazer uma mais chique. Então, você pode fazer um presunto de Parma com queijo camembert. Quero fazer uma mais simples. Pode fazer um presuntinho com mussarela. Então, vai de acordo com o orçamento e com o que mais gosta. Quiche com azeitona também fica muito saboroso. O bacalhau com azeitona preta. Então, aí a gente pode criar o recheio fazendo realmente de uma maneira bem especial. Você pode fazer quiche de pizza, presunto, queijo, orégano. Também vai ficar bem interessante. Ou com calabresa. Então, o resultado vai ser de acordo realmente com o que você gosta mais e até o que você tem em casa. Então, Divina já vai aqui me trazendo o refratário. Porque ele, além de ir ao forno, ele também vai direto para a mesa, né? Então, isso aí, meio caminho andado, facilita muito a vida da gente. Flash. Ó, isso aqui que eu falo, quando ela vai à geladeira, ela fica mais lisinha, tá? Mas não compromete não, é porque realmente fica mais fácil de trabalhar se você deixar uns 20 minutinhos na geladeira. E pronto, ó. Vamos colocar. Todo o recheio aqui dentro. O brócolis e a couve, eles estão crus, então eles vão cozinhar, assar, né, no forno. Bom, você coloca o máximo que você puder eles aqui no meio do recheio e pronto, sem nenhuma dificuldade. Eu ainda colocaria um queijinho parmesão por cima para ficar ainda mais saboroso. Vamos para o forno, 30 minutos. A massa fica coradinha, o recheio também fica coradinho e fica uma delícia. Daqui a pouco a receita estará no nosso site, que é o tvzoom.com.br/todamanhã. Lá você encontra tudo o que você precisa para fazer essa receita também. Então agora é só usar a criatividade. Daqui a pouquinho a gente está de volta, ainda tem Cristal Estética, doutora Solange Gonçalves, falando de Botox, um Botox um pouquinho diferente. E vamos ter também a presença da nossa consultora de beleza, Flávia Daut. Não perca não, um cafezinho, a gente volta já. Tá vendo? Agora é só colocar em prática e fazer essa quiche maravilhosa em casa, agora para fim de semana, né? Vale a pena. A receita estará no nosso site, que é o www.tvzoom.com.br, ou baixe o nosso aplicativo, que lá também tem todas as nossas receitas. Combinado? Daqui a pouquinho a gente está de volta. No próximo bloco tem Davi Macena e Marcelo Pinguim juntinho aqui comigo no Toda Manhã. Não perca!
Começou a contagem regressiva para a volta às aulas do Bazar Opção. Aqui tem preço. Papel A4 sem folhas, só R$2,99. Lápis de cor Faber-Castell 12 cores, R$12,99. Hidrocor com 12 cores, R$2,99. Caderno de uma matéria de 96 folhas, capa dura, por R$5,99. Caderno 1 quarto capa dura de 96 folhas, por R$2,99. Caderno 10 matérias capa dura, a partir de R$9,90. Mochilas a partir de R$29,99. Tudo em 6 vezes sem juros. Cobrimos qualquer oferta anunciada. Isso é compromisso. Bazar Opção Papelaria. Talento é como árvore. Precisa de condições adequadas para se expandir. Se você quer um colégio onde seu talento seja reconhecido, suas opiniões sejam ouvidas e valorizadas, onde o respeito e o companheirismo sejam lições de todo dia. Um colégio com ordem sem opressão, com valores sem imposição e com excelência acadêmica comprovada. O colégio que você quer é o Colégio Nossa Senhora das Dores, onde aprender e ser feliz fazem parte da mesma realidade. Você tem perda auditiva? A Audioserra tem a solução. Os melhores e menores aparelhos auditivos do mercado. Tratamento de zumbido, recarregáveis, com conectividade e resistentes à umidade. Aparelhos discretos que combinam com você. Acompanhamento por fonoaudiólogos especializados. Teste já o melhor aparelho, sem compromisso. Conheça a Audioserra. Inovação, sofisticação e conforto auditivo. Interessados em saber como a internet pode influenciar e mudar a vida dos nossos clientes, nós da Gigalink saímos em busca de algumas histórias de vida, histórias reais, de gente de verdade. E já no primeiro episódio dessa série, você vai conhecer a história da Nancy Marins, que utiliza a internet para ajudar a outras mães. Giga Histórias, Gigalink. Você com mais conectividade. Contar Consultoria apresenta a Joaninha e os cachorrinhos mais famosos do mundo juntos em Nova Friburgo. Vem aí as aventuras de Ladybug e a Patrulha Canina juntos. Classificação livre, 5 de março, domingo, 17 horas, no Teatro Municipal. Ingresso já à venda na Contém 1 Grama, Alquimia Globo Presente e Centro. 5 de março, domingo, 17 horas, no Teatro Municipal. As aventuras de Ladybug e a Patrulha Canina juntos. Informações 2523-3501. Promoção TV Zoom. O Toda Manhã está de volta e ainda estamos, sim, no Carnaval 2017. Ainda tem folia por aí, ainda tem escola de samba, bloco comemorando, ainda tem baile da ressaca. Então, vamos aproveitar até o fim de semana, né? A gente ainda pensa que o Carnaval, melhor, o ano só começa depois do Carnaval. Teve gente ontem desejando Feliz Ano Novo nas redes sociais. Mas é bem por aí mesmo, né? A galera tira férias nessa época do ano e agora começa todo mundo na labuta. Inclusive esses dois que estão aqui e trabalharam no Carnaval, viu? Davi Macena e Marcelo Pinguim, bem-vindos. Muito bom dia. Bom dia, Pinguim. Bom dia, Luciana. Bom dia. Antes de qualquer coisa, o abraço fraterno, os nossos sentimentos ao presidente da Imperatriz de Olaria, Humberto Damasceno, pela passagem de Dona Adélia. É lamentável que a gente tenha que conviver com a euforia, com a alegria da vitória da Imperatriz e com essa passagem tão sentida por toda a comunidade. Ela faleceu ontem à noite, né? E a gente soube agora pela manhã, por isso não temos informações ainda sobre onde o corpo está sendo velado, quando será o enterro, mas fica essa infelizmente, essa informação. Foi ontem à noite. Talvez emoção demais, né? Como é o nome do presidente? Humberto. O Jefinho também, o filho que eu tive com ele domingo. Jefinho, um ex-colega de trabalho, né? Um também. Foi do Conselho Fundador da Imperatriz. Né? E depois de tantos anos de jejum, né? E um apaixonado, né, Davi? Humberto é um apaixonado. Ele é um louco furioso pela Imperatriz, né? Sempre brigando
e em alguns momentos, inclusive, excedendo, né, nessa paixão pela Imperatriz, e esse título, com certeza, vem coroar essa trajetória de dedicação do Humberto e de toda a família do Humberto. Jefinho, todo mundo que é Imperatriz doente. É, vamos saber logo saudável. Mais, né, na primeira edição do Zoom TV Jornal, você já fica sabendo, né, todas as informações necessárias. Infelizmente, é alegria e essa tristeza de repente. Bom, Marcelo Pinguim esteve comigo na Avenida no sábado de carnaval, a gente fez a transmissão do desfile dos blocos de enredo e a gente vai acompanhar agora uma matéria do Bernardo Fonseca no Zoom TV Jornal, um pouquinho, né, falando de cada bloco que foi para a Avenida Alberto Brown. Foi com um enredo Sou Raça, Força e Emoção, Salve os Orixás e Muito Axé para a Nossa Nação, que o Bloco Unidos do Imperador abriu a noite de desfiles no sábado. A agremiação falou sobre a história e as origens do povo negro. Quatro carros alegóricos e 500 integrantes passaram pela passarela do samba. Em 2016, a agremiação do Alto de Olaria ficou em terceiro lugar e espera conquistar este ano seu quinto título de campeã. O segundo bloco a entrar na Avenida Alberto Brown foi o Raio de Luar de Duas Pedras, que levou o enredo Me Dá Licença, Vou Chegando, Muitas Léguas Caminhei, Abra o Seu Coração e Receba o Meu Pavilhão, que hoje é festa de reis. Os quatro carros e os cerca de 600 integrantes transformaram o carnaval numa grande folia de reis e esperam subir da segunda colocação do ano passado para o primeiro lugar em 2017. O Bola Branca falou do campo com o enredo Agricultura, o sangue fértil da nossa terra. O desfile virou uma grande área rural com plantações representadas nas fantasias dos cerca de 500 integrantes e nos três carros alegóricos. Atual campeã do carnaval friburguense, a agremiação do Catarcione espera repetir o feito. Muito legal, achei que assim, atraiu a galera ficou feliz. Maravilhoso, Carnaval Nova Friburgo é nota mil. Carnaval nota mil, né? E é claro que eu e Marcelo estivemos no dia lá no sábado, foi né sábado, Marcelo? Fizemos a cobertura. Vamos falar um pouquinho sobre isso então. O desfile começou uns 10 minutinhos atrasado, porque entrou um bloco de embalo antes, coisa que nunca aconteceu, né, na avenida. Não, mas eu acho que a programação do bloco estava na programação da prefeitura, sim, né, o bloco estava incluído, mas o horário era 19 horas. Uhum. E aí o bloco entrou às 20 horas na avenida. Sim. Né? Até aí acho que atrás. Não, foi mais tarde um pouco. Às 8h15, 8h30. O desfile dos blocos estava marcado para as 9 horas da noite. Sim. Começou umas 9h10. 9h10, começou com 10 minutos de atraso. Logo após o desfile. Mas apesar da confusão, se não tivessem feito a confusão com o bloco teria atravessado e teria começado exatamente na hora. Então a confusão foi extremamente desnecessária, no meu entendimento. Acho que faltou conversa entre poder público e Liga das Escolas de Samba. É, porque estava na programação da prefeitura, mas não estava na programação da Liga, né? É, mas eu acredito que a Liga também não era desavisada, não, porque a Liga leu a programação, não tem ninguém desavisado, não tem, sim, ninguém pego de surpresa. Eu acho que ali, acho que a questão é querer... Eu sou o dono da avenida, né? Uhum. E aí aconteceu, deu no que deu. Então, deu acho que deu. Não tem ninguém enganado. O presidente enganado. Da Liga foi agredido. Foi agredido. Né? Teve aí um agressão, início de tumulto, briga mesmo, né? Enfim, desnecessário. Tudo desnecessário. Né? A intervenção do presidente da Liga em relação ao bloco de mandar desligar, sim, o som é desnecessário. Sim. Aí vem a agressão. Depois é uma reação que também se torna desnecessária. Eu acho que tudo é conversa. O bloco entrou na avenida. Legal, gente, eu vamos acelerar. Eu acho que acelerar. Deu até uma esquentada, pra né? Esquentar para o primeiro bloco. Estava todo mundo saindo do trabalho. Sábado, sim, como eu falei na transmissão, verdade. Um dia que as pessoas trabalham. Verdade. Vão em casa mudar sua roupa, tomar o seu banho, para depois voltar para a avenida. Uhum. O imperador provavelmente sofreu esse tipo de consequência, porque, sim, um desfile sendo iniciado na hora correta. Uhum. O componente tem que chegar correndo. O cara está num comércio trabalhando. Verdade. Né? Aí vai para casa, toma um banho, depois tem que sair
espingolado para pegar, desfilar no primeiro bloco. Verdade. Então, tudo pode ser amenizado com bom senso. Eu acho que o que falta é bom senso. As pessoas quererem aparecer mais do que a própria festa, dá no que dá. Então, bom senso tem que prevalecer sempre, como teria que ter prevalecido. O bloco entrou na avenida. Gente, vamos acelerar aí, porque tem um desfile para começar. Vocês estão atrasados, então acelera, porque o desfile tem que começar na hora. Valeu? Valeu. Resolvido. Davi acompanhou, né, no Zoom na Folia. Acompanhei. Gostou do que viu? Acompanhei, eu sempre gosto. Eu acho que a gente tem que unir forças para preservar, sobretudo, uma questão, Pinguim, que eu acho super necessária, é legitimidade. Claro. O carnaval tem que ser feito por quem é do samba. Sim. As instituições que ordenam e que normatizam o carnaval têm que ser presididas e dirigidas por quem é do samba. Sim. Não é por quem gosta de samba. É porque tem para quem está lá, que sabe exatamente as agruras, as dificuldades. Você acha que uma comissão seria interessante? Olha só, esse mimimi que a gente está vivendo, do resultado, né, antecipando... A gente vai chegar lá. Antecipando até o assunto, isso é decorrente de uma falta de afeto e preocupação com as próprias causas. Né? Porque as pessoas que estão lá porque foram colocadas pelos presidentes e diretores das agremiações. Sim. São eles que possuem legitimidade para colocar e tirar, para mudar o regimento ou não mudar o regimento. Eu percebo também que meio que assim, né? Ninguém quer. Parece que deixa do jeito que está, ninguém se candidata mais, né? Pelo menos eu percebo que todo ano... Ninguém quer. É a mesma situação. Ninguém quer, mas se você está com seu filho no hospital, aí não tem um cirurgião, aí chegam lá e falam, meu amigo, eu estou aqui, eu posso quebrar teu galho, você quer que eu opere lá o teu filho? Aí você vai virar e falar, não, meu amigo, eu quero um cirurgião, você é gente boa, é legal, mas não é o especialista. Está dependendo de quem entende de carnaval. Você não é o especialista. Quem faz o carnaval, né? Sim. É por quem faz o carnaval. Quem sabe quanto custa empurrar um carro alegórico de Conselheiro Paulino até a concentração. Verdade. Né? Quem sabe a dificuldade de se obter mão de obra capacitada para finalizar um carro alegórico. Uhum. Né? Quem sabe quanto custa um quilo de pluma. Uhum. São essas pequenas coisas que fazem com que a instituição tenha legitimidade para normatizar, visando sempre o bem do coletivo. Né? Porque, na verdade, é o que eu digo, a praça de guerra, o momento da disputa, é ali, na hora da passarela do samba. No dia seguinte, vamos parar, a causa é outra. Uhum. A causa é manter a cultura do samba viva, né? Lutar para que a gente possa ter melhores condições oferecidas pelo poder público, para que o desfile do ano que vem seja melhor. Né? A briga é só naquele momento. Sim. A causa maior é o samba. E os ânimos ficam acirrados. Ficam exaltados. Né? E é isso que faz parte da questão. É verdade. Isso é que move, né? Muito. Só não pode chegar às vias de tava, fato. Eu estava vendo uma matéria sobre como surgiram os concursos de escolas de samba e agremiações e blocos. Né? E que foi um problema com o futebol. Né? O Mário, que dá nome ao Maracanã. Mário Filho. Mário Filho era editor e era um repórter que usava muito o futebol como pauta para o jornal em que ele trabalhava. E mudou a tabela do campeonato do Rio. Então, durante o carnaval, os jogos foram suspensos. E aí o jornal não sairia, porque não teria assunto para isso. Então, ele propôs às escolas de samba fazer um campeonato de escolas de samba, porque aí teria assunto para aquele período carnavalesco. Só. E aí o samba e o carnaval têm muito em comum exatamente nessa emoção da torcida, né? Nesse ânimo exaltado. Né? Isso aí não tem jeito. Agora, voltando aos blocos, o que eu pude perceber, né, enquanto eu estava fazendo a transmissão, é que os blocos, por exemplo, não precisam vir com comissão de frente, mestre de sala e porta-bandeira, mas eles têm esse cuidado, né, de colocar esses itens na avenida e que fazem um carnaval mais bonito, né, Pinguim? Eu acho particularmente desnecessário. Na questão dos blocos, eu acho que não precisa, é um dinheiro que se gasta sem necessidade. Sim. A questão do bloco, já que não é julgado o mestre casal de mestre de porta-bandeira, o
é o estandarte. O bloco tem que estar lá com a sua porta estandarte. Não precisa o mestre sala e porta-bandeira. Mente. Tem que carregar o porta estandarte. É um bloco, não é, não tem... Descaracteriza até o papel do bloco. O papel do bloco. Então, o porta estandarte está ali, aquela coisa tão bonita, uma pessoa bem vestida, carregando o estandarte do bloco, bem feito. Faz parte da tradição dos blocos. Quem se lembra do rancho Flor do Sertão, na época de... Né, da beirada do Rio Bengala aí, que vamos embora, que tinha hortência ali no Rio Bengala, legal. O rancho Flor do Sertão carregava os seus estandartes, os que bebem não vieram. Na época dos blocos antigos, eram estandartes. Então, eu não vejo a necessidade. É uma maneira de, vamos dizer, prestigiar os casais do Friburgo. Ó, você vai participar do desfile no sábado também, não precisa. Aí prestigia, já cria... Tudo bem, é um celeirozinho para dar uma cancha para os novos, para estar ali no bloco no sábado, e quem sabe nos próximos anos já está acostumado com uma escola de samba. Sim. Nesse ponto, bacana. Mas eu sou meio tradicionalista, eu sou meio... eu gosto daquela questão do porte estandarte, né, no bloco. E o Raio de Luar, se não me engano, foi um bloco, que eu não me engano agora, que estava sem comissão de frente, ou seja, se for Bola Branca, que eu ainda comentei na transmissão. Eu falei, tá aí o porte estandarte. Verdade. É a tradição que está sendo mantida do bloco aí. E a comissão de frente também, não vejo a necessidade. Se gasta dinheiro com outra coisa. Já é tão difícil botar um bloco na avenida sem grana, aí gasta um dinheirinho com a fantasia melhor. E tem também a questão da rainha das baterias, né? A rainha das baterias de todos os blocos. Você estava, né, falando que ela tem que ter o quê? Leveza, tem que ter uma... Não pode ser vulgar, né? Eu acho que a figura da rainha de bateria... Ela é emblemática. Eu acho exuberante. Né? Sobretudo se ela vem da comunidade, se ela interage com os ritmistas, né? Se ela tem uma química com o mestre de bateria. Ela sabe a hora da bossa, que o Binguim sempre fala, para dar a bossa dela também. Exatamente. Se ela sabe fazer esse physique de role, né, que a gente fala. Né? É que é o negócio da o physique de role, como é que é o negócio? Né? Physique de role, que é essa interpretação do personagem à frente da sua bateria. Sim. Né? Hoje tem, agora, tem um novo personagem na avenida. Né? Não sei se vocês perceberam que agora o destaque de chão, que não é de luxo, passou a ser musa. Virou musa. Sim. Então são várias musas na divisão das alas, que era uma criação do Clóvis Bornai de botar destaques fantasiados. Né? Hoje foram substituídos pelas musas e musos. Em São Paulo já tem a figura do rei da bateria. Sim. Que são rapazes que sambam e que interagem também. Então é evolução. Isso aí eu vou dar destaque, inclusive, aí eu não sei como é que a gente chama isso, o Leco, que teve... É um muso, é um destaque de chão. Que estava muito bonita. Incorporando um personagem, isso. Né? Então seria a figura que o muso e a musa. Muito Mas legal. O Leco, como você falou, incorpora um personagem dentro do enredo, aquela coisa que sempre o contexto. Ele não é o Leco ali naquele momento, né? Está incorporado. Tá artista, lindo. Fantástico, né? Com uma produção muito bem elaborada pelo Eduardo Bueno e o Altair, que são dois artistas, mega artistas, né? Merecem todo o nosso respeito. Ficou super bonito. Depois eu vi as fotos e tudo mais, perfeito. O Leco, há muitos anos, ele faz muito essa... É verdade, cada ano ele traz uma surpresa. Essa performance, né? Sem dúvida. E é surpreendente, assim, porque o Leco é um rapaz muito tímido. É verdade. Né? Apesar de ser um ambientador de festas, um decorador... É muito... Que merece todo o nosso carinho e respeito, porque ele é top do top do top. Sem dúvida. Ele é muito tímido, muito... Na dele, reservado. Né? Reservado. Ele sempre... E quando chega o carnaval, ele incorpora esse personagem. Fica realmente muito bonito. E vem deslumbrante. Né? Vamos mostrar, então, a gente mostrou um pouquinho do que foi cada bloco. Vamos mostrar o que foi cada escola de samba. Mostra aí pra gente na matéria do Zoom TV Jornal. A primeira a entrar foi a atual campeã, Unidos da Saudade. Com 21 títulos, a escola do bairro Ipu busca a vitória mais uma vez. Para isso, levou 1.200 componentes em 26 alas e 5 carros alegóricos e contou a história da cidade mineira de Diamantina e seus ilustres personagens Chica da Silva e Juscelino Kubitschek. Com 24 títulos, a Village no Samba espera se manter como a maior ganhadora do Carnaval Friburguense. A Escola da Vila foi a segunda a passar pela avenida. Levou 1.000 componentes, 20 alas e 4 carros alegóricos. A águia, símbolo da escola, fez um passeio pelos mistérios que o homem não decifrou.
A terceira a desfilar foi a vermelho e branco de Olaria. A imperatriz levou imponente sua coroa para a avenida, num carnaval de gente. 900 integrantes, divididos em 5 carros e 19 alas. A expectativa é quebrar um jejum de 10 anos sem vencer a disputa e ganhar seu 8º troféu. E para isso, falou sobre a saga da festa. Mais antiga agremiação de Nova Friburgo, a Alunos do Samba fez bonito na avenida. A escola foi a última a entrar. Com 800 componentes, 19 alas e 4 carros alegóricos, o alunão, de Conselheiro Paulino, trouxe um pouco do Nordeste para a Serra Fluminense, para sair do 4º lugar do ano passado para a 1ª posição. Todas as escolas de samba, né, desfilaram no domingo de carnaval na Avenida Alberto Brown. Davi Macena e Ana Elise Ruiz fizeram a transmissão. Davi, o que, que você notou, né? Você que faz todo ano também com a Ana Elise. Bom, eu acho que houve uma evolução muito grande das 4 agremiações, né? É claro que a grande alegria foi ver Alunos do Samba, que é a mais antiga agremiação. Eu tinha visitado uma semana antes a Alunos, a quadra, e a gente ver, né, a gente sentir o comprometimento da comunidade, a garra, né, contra um Ernesto de Carvalho, né, dentro do barracão, esculpindo em isopor. Isso tudo mexe muito com a gente, que é de uma geração que as pessoas confeccionavam todos os seus adereços e todas as suas fantasias. A Imperatriz de Olaria foi uma grata surpresa. Eu chego à conclusão, né, Pinguim, a gente falava ali nos bastidores, de que faltava um carnavalesco que pudesse... Faltava o capricho. Ter o capricho, porque os outros ingredientes a Imperatriz sempre teve. Uhum. Né, e Luiz Umar e Gilson, esse ano, mostraram, dissidentes da Vilagem do Samba, mostraram o que é fazer um carnaval com capricho, com bom gosto, com inteligência, com sagacidade na utilização de várias ferramentas que o carnaval oferece. Uhum. A Vilagem do Samba, infelizmente, não veio com o brilho dos anos anteriores, né? Mas é uma escola de tradição e que a gente tem que tirar o chapéu. E Unidos da Saudade fez um carnaval certinho, correto, né? Quisito a quisito, do jeito que sempre fez. Uhum. Né? Então foi um carnaval muito disputado, mas lembrando que carnaval é quisito. Né? Então você... Ver uma avenida parar para cantar um samba não significa que aquele samba vá dar à escola o título. Todas as notas que se traduzem no título. Tem os outros quesitos. Harmonia, comissão de frente, uma coisa mais fantasia, técnica, que às vezes o fulião está prestando, não atenção. Não está prestando, né, atenção. Às vezes não, o fulião não presta atenção. Ontem ficou bem claro no Rio de Janeiro, para quem assistiu a apuração, o último quesito enredo. Se você olhasse a fisionomia dos próprios integrantes da Mocidade Independente, eles sabiam que o carnaval poderia ser perdido ali, porque eles sabiam a diferença do enredo da Portela para o enredo da Mocidade. Uma coisa é você falar dos rios, está tão em voga a água, da maneira que foi dito, a questão do rio, né, do Rio Doce, lá da alegoria, e você falar de Marrocos. E olha a forma como você fala, né? Porque muitas pessoas dizem assim, o enredo tal é maravilhoso. Não basta ser maravilhoso. Como ele é contado. De que forma ele foi contado, né? Quem escreveu, de que forma isso chegou para o jurado, né? Porque isso aí é um roteiro, né? Você tem que ter como a redação do Enem. Claro. Né? Tem que ter premissa maior, premissa menor, conclusão. De que forma aquilo é abordado, o que você aquilo quer. Aquilo que a gente não sabe que existe, que a gente não vê na passarela. Como a Tijuca sofreu no desfile, porque saiu desfigurado. O Carly agora, que estaria na frente do setor, saiu no final e aí vira samba do crioulo doido. A gente viu, por exemplo, um fato muito bacana, e isso me encheu de orgulho, né? O enredo da Imperatriz de Olaria. Porque normalmente os enredos das cidades que fazem carnaval, né, com o peso que Friburgo faz, e Friburgo sai na frente nisso, se baseiam nos enredos de anos anteriores das grandes escolas do Rio. E olha que orgulho, o enredo da Imperatriz de Olaria
conversava com o enredo da Mangueira. Sim. A fé, né? O samba em forma de oração. Não é só comprar fantasia, exatamente, ou pedaço de carro. O que demonstra que nós temos uma mão de obra capacitada, sim, qualificada. Né? E a gente luta exatamente... Alguém estava dizendo isso um dia desse. Para que a gente tenha outras Jorge Freitas. Ah, né? É verdade. Outros artistas que saem exatamente dessa cadeia produtiva que as escolas têm que ter pra, e precisam alimentar para que esses talentos sejam descobertos. E aí a questão da compra, né? A gente viu aí uma gafe entre a Unidos da Saudade e a Alunos do Samba. Eu diria que uma ingenuidade. Né? Ah, não, uma gafe. Porque eu acho assim... Puxa, uma ingenuidade vida, de ambos os carnavalescos, de ambas as diretorias. Até era, aí eu não sei a que ponto lá o Nilo da Tijuca também, se não avisou a gente, ó, vocês são de Friburgo, eu já vendi um negócio desse pra lá, hein? É. A não mesma sei fantasia se, das baianas. Mas já tinha acontecido isso. Não foi a primeira vez. Já tinha acontecido isso ano passado, e eu disse isso no ar, na transmissão. Não foi a primeira vez. A de baiana e a outra, só que houve uma mudança. Uhum. Essa mesma roupa do ano passado voltou numa gremiação, esse ano já mexida também, isso faz parte, reciclar, sim, é preciso, né? Mas eu acho que houve uma ingenuidade, porque não é uma roupa... Não foi mexida, comum, era a mesma. É uma roupa de baiana, muito marcante, marcante, de baiana, com um adereço que são aquelas raízes, sim, aqueles troncos, que diferenciam demais a roupa, sim, né? Então, eu acho que ali alguma coisa podia ter sido aí adaptada. Aí vem um pouco da confusão na hora da apuração, não é mesmo? Vamos mostrar a matéria? Que vamos. O Bernardo Fonseca ontem esteve, né, ali no campo do Friburguense acompanhando a apuração dos desfiles. Vamos lá. O que era para terminar em festa acabou em confusão no estádio Eduardo Guinle na manhã de hoje. Um bate-boca marcou a apuração das notas das escolas de samba. Que isso? E a doutora? Mas por que isso? Não é isso! A disputa ficou entre Unidos da Saudade e Imperatriz de Olaria, mas a Vermelho e Branco entrou com dois requerimentos. Um alegava que as fantasias das alas das baianas da Saudade e da Alunos do Samba eram iguais. A Liga das Escolas entendeu que a responsabilidade por tirar pontos nessa questão seria dos jurados. A segunda reivindicação pedia que a Roxo e Branco fosse punida porque a escola teria ultrapassado o número máximo de carros alegóricos. Pelo regulamento, são permitidos no mínimo 3 e no máximo 5. Como o tripé da comissão de frente era empurrado, o que o caracterizaria como um carro alegórico, a agremiação teria levado 6 carros para a avenida. A Liga acatou o requerimento da Vermelho e Branco e puniu a escola do bairro Ipu com a perda de um décimo. Ao final da apuração, surpresa. Unidos da Saudade e Imperatriz de Olaria foram declaradas campeãs do Carnaval de 2017 após um empate entre as notas das duas escolas. Mas a decisão não agradou muita gente e o clima aqui não foi de comemoração. A Liga não tem compostura, a Liga demonstrou o seu fracasso. A Liga demonstrou a sua incompetência, a Liga não teve pulso para que todas co-irmãs, cumprissem o regulamento. E aquela que não cumpriu o regulamento teria que ser punida. Por exemplo, o quesito carro alegórico. Se uma agremiação com a irmã nossa saiu com 6 carros alegóricos, ela tem que ser punida pelos 3 jurados. Então a Liga decidiu, o jurídico da Liga decidiu para tirar só um décimo. Isso é incoerência. Eu quero parabenizar todas as agremiações, mas a seriedade do carnaval está na lama. Até o quesito fantasia, antes de ler o quesito fantasia, a Saudade estava um décimo na frente. Foi aí que a Imperatriz arrumou esse tumulto todo com relação ao carro da comissão de frente. Nós temos 5 carros alegóricos e um carro que interage com a comissão de frente. Então a alegação deles é totalmente furada. Com relação ao resultado, declarar as duas campeões eu acho totalmente injusto, porque foi decidido numa reunião da Liga, da qual eu participei, que o quesito desempate seria alegoria. Eu tirei 3 10 em alegorias, a Imperatriz tirou 2 10 e 1 9,9. Portanto, no quesito desempate, a Saudade ganhou. A polícia teve que reforçar a segurança. E na hora de levar o troféu, mais confusão. A Alunos do Samba, que ficou em terceiro, vai ter de receber o troféu depois.
A Village, que ficou em segundo, ficou com um troféu de terceiro lugar. E como não existiam dois iguais para as campeãs, os presidentes tiveram que escolher quem levava o de primeiro lugar e quem ficava com o de segundo. Para a Liga, a decisão foi justa. O critério teve um empate no quesito, houve um empate. Perdeu o décimo, foi tirado o décimo e as duas escolas empatou. Então a gente, na reunião da Liga, achou melhor que as duas fossem campeãs do Carnaval, para que não puxasse nenhum problema para outra. Mas foi um resultado justo. Satisfeitos ou não, para evitar brigas no final, a PM orientou a divisão das torcidas na hora de comemorar. Os integrantes da Imperatriz saíram por um portão e os da Saudade deixaram o estádio por outra saída. Uma pena, né? Esquisito, né? Mas a gente vai comentar isso no próximo bloco. Um breve intervalo e a gente volta já. A Unimed Nova Friburgo segue investindo em seu hospital para dar a você, sua família e colaborador o que há de melhor. Nossa UTI neonatal é referência em toda a região, com recursos materiais únicos no mundo. Profissionais dedicados e especializados, oferecemos medicina de ponta a crianças, recém-nascidos ou mesmo prematuros a partir de 700 gramas. Hospital Unimed Nova Friburgo, mais que uma referência na região, uma relação com a sua vida. Eu sou Rodolfo, músico. Tudo na minha vida tem que ter harmonia. E lá em casa, para a obra não perder o ritmo, eu conto com preço e entrega rápida da Vermar. Essa é minha dica de sucesso para você. Vermar, para construir ou reformar, conte com a gente. Sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia em segurança para sua empresa, casa e veículo. A primeira etapa de um tratamento odontológico são as radiografias. Hoje em dia, elas são digitais e o resultado sai na hora. Você não precisa sair do consultório para ir numa clínica específica. Nós temos esse equipamento aqui dentro. O diagnóstico é fundamental para a gente reconhecer os problemas que você tem na sua boca e montar um plano de tratamento. Você que trabalha com alimentação precisa conhecer a Nova Mix. Em nossas lojas você encontra tudo que sua cozinha realmente precisa. Farinhas, molhos, chocolates, coberturas, corantes, produtos de confeitaria e muito mais. Eu gosto muito da linha de descartáveis. Aqui eu encontro tudo o que eu preciso para os meus bolos e docinhos. Não percam uma oficina. Aqui aprendo técnicas que uso nas minhas receitas. Agora temos duas lojas, Paissandu e Jardim Ouro Preto. Esperamos a sua visita. Nova Mix, a sua cozinha melhora a cada dia. Então, vamos aos comentários do que foi a apuração do desfile das escolas de samba aqui em Nova Friburgo. Até brincando aqui com o Pinguim, eu falei, ficou meio esquisito, né? Foram esquisito mesmo, é, o problema né? Foram esquisitos. O que que aconteceu, gente? Explica, porque a gente sabe que foram duas campeãs, né? As duas levaram o título, ficou feio até em que a questão ali do... Uma agremiação sair por uma porta, a outra sair pela outra, tiveram que dividir torcida, nem troféu teve. E aí? E aí paira um silêncio no ar, né? Porque não demonstra é. Uma incapacidade de gestão, né? Puxa vida, eu achei... Você tem que... pune, mas não pune, né? Então é muito complicado. É, isso já aconteceu esse... assim aqui em Friburgo, duas campeãs? Já teve. Mas a gente percebe que o próprio estatuto, o regulamento, ele tem falhas na redação do texto. Na redação e no entendimento. Você não consegue ler, vou colocar aqui, que aqui... Bom, primeiro muito se falou da questão das fantasias. Eu li o regulamento aqui, não fala nada daquela questão da duplicidade de fantasias. Então o problema da fantasia, como se disse ali, é do jogador. Sim. E a questão do jogador já é uma questão que vem sendo discutida há muito tempo. Sim. Né? Quer dizer, como é que funciona na Liesa, né, no Rio de Janeiro? Cada escola sugere
o nome de um profissional. Tem um corpo, né? De a pessoa já. Para fazer um curso na área em que essa pessoa se predispõe a ser julgador. Uhum. Então, essa pessoa tem que ter, no mínimo, uma capacitação e um currículo para poder concorrer ao curso. Sim. Depois que faz as provas do curso, que são avaliações, uhum, há um grupo, por exemplo, um exemplo, de 6 pessoas capacitadas para julgar mestre sala e porta-bandeira. Horas antes, né, do desfile das escolas de samba, há um sorteio dentre essas... apresentado em uma reunião. Os jogadores são apresentados em uma reunião. E quem tiver, igual casamento. Se tiver alguma coisa, fale agora, o cara se passa. Exatamente. São apresentados para as agremiações e há um sorteio dos 3 jurados que serão os titulares, uhum, naquela noite do desfile. Então, você não sabe quem vai ser o jurado. 4, né? São 4. 4 jurados, né, que são escolhidos para a noite do desfile. O que eu entendo é que hoje... se evoluiu o carnaval das escolas de samba, precisa se evoluir os bastidores. Todo o resto, né? Todo o resto, né? E eu acho que Friburgo tem profissionais, uhum, com capacitação para fazerem um curso desse e receberem o seu cachê, como recebem os que vêm de fora. Claro. Né? E então esses jurados de Friburgo e região seriam escolhidos para julgar os quesitos das escolas de samba e dos blocos. Porque acaba causando o quê? Frustração, né? Não, e esse ano os jurados foram importados de São Paulo. Ainda ficou mais cara a comissão jogadora. E ninguém nunca sabe quem é. A verdade é essa. Sim. É assim. É João Pedro da Silva. É contador, uhum, percussionista. Percussionista. Da onde? Onde da fez onde, o curso? Onde fez? Se fez um curso de percussão. Cobrei isso na entrevista com... julgar bateria da escola de samba. Eu cobrei isso. Cadê o currículo dos caras? Eu sei que ele é diretor de harmonia. Da onde? Da onde? Qual a experiência que ele tem, amor? Diretor de harmonia. Sim. Ah, não, eles fizeram um curso de harmonia. E eles recebem para isso. Vem de São Paulo, tudo meu. Esse ano. É uma empresa que recebe para isso. Esse ano. Esse ano teve um orçamento. Receberam dois pastel e. Foi dois pastel em chope. Chopes para poder julgar, que os caras vieram de São Paulo, tá todo mundo, trouxeram a comissão mais cara, gastaram mais dinheiro com o jurado. E não há comprometimento, porque são pessoas que nunca mais vão passar pela Avenida Alberto Brown. Não é passar pelo, não, é? Não passa de Cachoeira de Macacu. Nunca mais virão a Friburgo. Sim. Né? Então não tem comprometimento nenhum. Uhum. Não importa se uma nota vai macular a carreira de um mestre de bateria, uhum, ou de uma porta-bandeira, né? Ou de um figurinista carnavalesco, ou não. Agora, o Pinguim estava falando que deveria ter sido tirado da Unidos da Saudade 9 décimos. 9 décimos. E não 1 décimo. Sim, mas aí, se o regulamento deixasse a gente aqui, vamos dizer, ele tá na certeza disso, que... é confuso. Ele em relação à retirada de pontos, ele é categórico. Se for cumprir a retirada de pontos aqui, a Imperatriz era campeã sozinha. Você sabe categórica. Me dizer, vocês sabem me dizer de quando é esse regulamento? Esse que eu estou em mãos aqui foi publicado em agosto de 2017. Não então sei é se é o último... 2016. Não, 16. É. Então ele é recente. É o último, mas tem ali uma vírgula. Uhum. Tem umas coisas aqui e só. E uma... Tem que ter aí uma revisão de texto para... Regulamento... Desfaz o que o artigo anterior, né? Regulamento do Carnaval de 2017, Regulamento do Carnaval de 2017, aprovado no dia 17 de agosto de 2016 pelos presidentes das 8 agremiações. Pois é. Aí tem aí que... você chega aqui, Luciana, vamos começar a falar com confusão aqui. É importante dizer também que recurso se entra no dia seguinte. Será que alguém leu esse regulamento? Entrar com recurso na hora da apuração também. Bom, é inimaginável. Algumas, é incapível, né? Algumas dúvidas. Ontem se falou muito na discussão que a questão que o carro da comissão de frente não pode ter empurrador, pode ter empurrador. Aqui não fala nada disso no regulamento. Nós vamos dos artigos que são das obrigatoriedades, das agremiações e demais recomendações. Daqui para cima, se preocupa com credencial, como foi ano passado, vou te expulsar da pista, cara... Ele, o negócio é o poder. É o poder. Eu posso tudo. Aí, na hora que se fala do regulamento em si, está aqui, o artigo 18 está escrito. Além de outros deveres expressos neste regulamento, cada agremiação tem a obrigatoriedade de... Aí, se você cair aqui na letra E, desfilar com no mínimo de 3 e no máximo de 5 alegorias para a escola de samba e no mínimo de 2 e no máximo de 4 para os blocos de enredo. Entendendo-se como tal, aí vamos lá,
qualquer estrutura que contenha quatro rodas em contato direto com o solo da pista de desfile. Aqui começa a confusão. Aí tem uma vírgula e fala: com exceção dos elementos que vierem à comissão de frente. Outra vírgula. Desde que com ela interaja. Então, já ficou esquisito. São contados seis alegorias. Qual a exceção aqui? A exceção, esse tripé, esse componente da comissão de frente, ele é contado como sexta alegoria ou ele é contado como tripé? Qual a exceção aqui? Eu não entendo qual não a exceção. Entendo. A redação é... dos elementos que vierem à comissão de frente. A exceção é de se tornar alegoria? Não sei. A exceção é de ter gente tendo, contextualizando com a escola de samba? Aí você vem aqui, na letra F. O uso de tripés estará liberado a todas as agremiações, entenda-se como tripé qualquer estrutura de três rodas. Lógico, isso é óbvio. Óbvio, obviedade, né? Tá. Aí a letra H. A agremiação que ultrapassar o limite máximo de carros alegóricos perderá 3 décimos... de cada jurado. Do quesito alegoria de cada um dos jurados, tanto no caso de escola de samba como bloco de enredo. 0,9 décimos para escolas de samba. Está claro. É. Isso aqui está claro. Só que tá tiraram claro. Só um. Então, se tiver que se aplicar... E ao invés de punir, na verdade, não puniram. Não puniram. Quer dizer, mas eu volto àquele tema que é o seguinte, só quem pode resolver isso são eles. Isso é igual mesmo. Quando a população começa a dar pitaco sobre como transferir e para onde transferir o carnaval do Eu Alberto Brau. Eu me pergunto é se... Quem tem quem que saber assinou, disso é quem faz o carnaval. Quem assinou levou o regulamento, né, para a escola, leu, outras pessoas também leram para entender e não simplesmente assinaram, né? Eu, em determinado momento aqui, eu entendo que não se tinha que punir, porque aquela cláusula da letra E... Para mim, que é fica a questão confuso. De interagir com a comissão de frente. Interagir. Para mim, não se deve punir. Mas não era um tripé. Era punição, um carro. Era um carro. Era, depois, quatro, era, era um carro. Era quatro empurrado. Rodas e empurrado. Era empurrado. Mas aí... Será que ainda cabe recurso isso na justiça e por aí vai? Como aquele carnaval de três anos atrás, está na justiça até hoje, vão ser pessoas ouvidas aí. O que vale é a causa. Vamos brigar pelo samba, vamos brigar pelas escolas de samba. E que ano que vem... Vamos brigar pela nossa cultura, né? Fique uma coisa mais... Com certeza. Direcionada, né? As pessoas sabem, tem regulamento, tem que ler para fazer. Né? Não é só assinar. Meninos, muito obrigada. Nós é que agradecemos. Agradecemos aí, estamos sempre à disposição para poder falar de carnaval, falar da cultura. E lembrando que o bate-papo está o ano inteiro disponível para falar sobre isso. Estamos aí. Que merece os nossos aplausos. É isso aí. Vamos falar todas sobre as regulamento, vamos falar sobre isso. Todas as agremiações, inclusive a Liga, tem espaço no seu programa. Sim. A Liga tem espaço, mas eu quero falar que a Liga não tem palanque. Sim. A Liga tem espaço para falar resolver dos esses problemas. E falar. Agora, okay. O bate-papo não faz palanque para ninguém. Isso aí. TV Zoom está de portas abertas. Parabéns, né? Vamos discutir os assuntos. Obrigada, gente. Obrigado mais a vocês. Uma vez. Eu peço intervalo, eu posso ir direto? Depil? Então, nós vamos a Depil Free, que ainda está na hora, né, de você se cuidar. Aliás, toda hora é hora. E quando você chega, você é atendido na mesma hora. Vamos conferir. Bom, meninas e meninos, cuidar do corpo é sempre algo fundamental, né? Além de levantar totalmente a nossa autoestima. E é importante também que a gente mantenha em dia a nossa depilação, nossos pelos. E a gente está aqui na Depil Free para falar sobre isso, né, isso, Cris? Conta pra gente o esquema todo aqui da Depil. Isso, a gente trabalha com material totalmente descartável, né? E o que é muito importante também é que a gente atende sem hora marcada. Então, a cliente, a gente tem um funcionamento de 8 da manhã às 19 horas e trabalhamos de segunda a sábado. Então, tem um horário bem, bem vasto assim, para a cliente se adaptar e fazer a depilação. Para a correria do dia a dia é algo muito prático, né? Isso é o ideal, exatamente. E Cris, são em torno de quantas meninas atendendo? A gente tem 14 cabines, 14 meninas. E depilação para qualquer parte do corpo, tanto para homem quanto para mulher, né? Isso, exatamente. Masculino e feminino, sem precisar marcar hora, qualquer parte do corpo. Agora fala pra gente onde é que fica a Depil Free.
A Depil Free fica aqui no edifício Dom Pasquale, fica entre o Banco do Brasil e o Bradesco, no térreo mesmo, né? Nosso telefone é 2523-4514 e a gente tem um site com todas as informações, tabela de preços, que é www.institutodedepilação.com.br. Então é isso aí, meninas e meninos. Ouviram a Cris, né? Não deixem de passar aqui na Depil Free e manter a depilação em dia. E nós vamos terminar o programa de hoje. Eu estou aqui com a Marisa Domingues. Seja bem-vinda. Obrigada. Porque nós fizemos uma super promoção para você no carnaval, né? Depois do carnaval ficar de sombra e água fresca, né, Marisa? Descanso. Fala aqui no nosso microfone. Descansar um pouquinho. A folia foi intensa. Foi intensa. Agora vamos descansar um pouquinho. Pois é. Por que essa participação, né, assim com a TV Zoom, juntamente com o Folião Friburguense? Ah, nós temos sempre simpatia, né, pelas redes locais, especialmente para a TV Zoom. Obrigada. E a gente quer sempre estar aí ajudando vocês e também sendo ajudados, né, para a parceria ficar interessante. Onde fica o hotel? Ali na Praça Suspiro, né, pertinho do teleférico, ali ao lado do Teatro Municipal. Uma estrutura. Na área de turismo, lógico, sim, né, e os friburguenses, o hotel era muito antigo, né, que era o Schumacher, mudou de nome, e a gente foi reformado, tá sempre ali, foi completamente quartos remodulado, novos. Quartos novos, né, e aí no carnaval, assim, sempre em feriados a gente costuma fazer festas, né, bem, a próxima já vai ser agora para semana santa. Opa, coisa boa! Do hotel. Que legal. Tá? Quantos anos, santa, mãe? Sob a nossa gestão, 16 anos. É, mas o prédio, assim, é o prédio, sim, atualmente que está de pé em Nova Friburgo, mais antigo de 2 andares. Que coisa boa. Então é muito bom. É legal, né? Como foi a sua... como você recebeu, né? No caso, o Folião de fora, você teve aí uma adesão, né? De turistas, foi bom o carnaval? Foi muito bom. A gente nota, assim, que a cidade está sendo cada ano, assim, mais procurada, legal, sabe? A cidade está aí progredindo. Depois de tanta coisa, a gente arregaçou as mangas. Cada ano a gente vem sentindo assim que, sim, a cidade está sendo mais procurada. Turista de qualidade, né? Especialmente lá no hotel. O hotel ficou lotado. A nosso público-alvo mesmo é família, né? Terceira idade. Então nós fizemos uma festa muito bacana. As pessoas se divertiram. Juntos, né? Crianças, pais, pessoas mais idosas. A programação do hotel foi voltada para... Foi voltada para isso. Legal. Ó, para participar, né? No caso, agora acabou, hoje é o sorteio. As pessoas tinham que compartilhar a página, né? Da promoção na sua timeline. Aí tinha que marcar 3 amigos. E a galera participou, né? Que bom. Vamos fazer então o sorteio? Vamos. Tá aqui na cumbuquinha, vamos ver quem vai ganhar. Conta pra gente como é que vai ser esse final de semana. São os dias 4 e 5, não é isso? Isso, 4 para 5, né? De sábado para domingo que a gente fez o sorteio, sim, né? Então, tradicionalmente a gente faz um café de domingo assim, bem completo, legal, maravilhoso, né? Inclusive para outras épocas, né? Quem quiser participar, sejam bem-vindos, né? Quem quiser, né, se hospedar lá um final de semana, pode ser friburguês. Só ficar de perna para cima, gente, é bom demais. Muitas vezes a pessoa tá com casa pintando. É. Então, época de, sei lá, de festa em algum local, sim, que quer mais descanso. Porque ali nós estamos assim, no centro, mas estamos assim no cantinho, isso, recolhido, né? Bem tranquilo. Então, sejam bem-vindos. Então, tira aqui um nome. Com você, vamos ver quem vai ganhar. É pessoal intransferível. Ó, caiu aqui. Marlon Spitz. Marlon Spitz, nós vamos entrar em contato. Vai passar os dias 4 e 5 de março num, como é que se diz, num quarto especial, isso, bem gostoso, aconchegante, isso, com tomar direito... aquele cafezinho da manhã, especial, completo, e, né? E com direito a levar uma acompanhante. Acompanhante, é apartamento duplo ou casal, né? Isso mesmo. Como preferir. Então, sua Marlon Spitz. Tá lá feita, Marlon. Tá reservado já. Estaremos prontos para te atender aí. É para você, então. Obrigada, viu, Marisa? De nada, prazer participar do seu programa. Prazer também. Tá até a próxima oportunidade. Até a próxima, obrigada.
E você aí de casa, coisa boa, né? Carnaval ainda tá valendo, já falei, tem baile da ressaca ainda, tem desfile das campeãs lá no Rio de Janeiro, então é só aproveitar. E o Marlon se deu bem, tá vendo? Quando participa da promoção, você pode ganhar. Quero só que você confira comigo o resultado da receita de hoje, que foi a nossa quiche de queijo com brócolis, uma delícia. E para fazer em casa é super fácil, tranquilo, com tomatinho cereja, olha só. Fica bonita e muito gostosa. Lembrando que essa forma você encontra na Imperatriz das Louças, viu? É muito fácil também de levar para o forno e levar para a mesa. Galera, um beijo grande. Amanhã a gente está de volta com mais Toda Manhã a partir das 10h30. Até lá. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom. Toda manhã, oferecimento Hospital Unimed Nova Friburgo, uma relação com a sua vida. E Nova Mix Food Service, as suas receitas ainda mais especiais.